Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal Leandro Ibov. Curta o vídeo, compartilhe, ajude no crescimento do canal. Vamos aqui então para a análise do câmbio. Nós temos aqui o euro-dólar, conforme eu alertei para vocês, né? O euro-dólar estava em condição apocalíptica para desenvolver uma avalanche grande. O alvo estava aqui, né? Em 1,1311, né? 1,1311. O alvo do euro-dólar e teve aí então, né, essa queda que foi além e tem força para continuar a queda. O grupo secreto de sinais que passa sinais de Forex, quem faz o meu curso tem o grupo secreto de sinais de graça. Foi passado sinalzinho aqui, meu amigo, né? E a gente tem aí chance de surfar lá nos gráficos inferiores numa tendência maior. O eurodólar, pessoal, ele está só formando a ponta do iceberg de sua crise com relação ao dólar americano, de sua fraqueza em relação ao dólar americano, porque existe 80% de probabilidade, tá, de fazer três pernadas de baixa, né? A primeira foi aqui, tem a segunda e tem a terceira. Podendo na terceira diagnosticarmos força para fazer a quarta e assim sucessivamente. Tá? Então dá para o trader surfar nessa tendência de baixa. Como que o holder opera? O holder de câmbio, né? Então, pelo método gráfico que dá para a gente interpretar e acertar tendências que podem durar 6 meses, de 3 a 6 meses, a gente se posiciona na moeda que vai valorizar, por exemplo, em relação ao euro, o dólar vai bombar. Né? Já começou a bombar. Há 1 mês ele já começou a bombar para cima, né? O dólar. O dólar americano, ó. O USD, euro, ele bombou há 1 mês atrás. Eu alertei. Você que tem euro, você que mora na Europa, troque o seu patrimônio de euro por dólares. A maioria, aquilo que você não usa, tira da poupança e coloca em dólar americano. Daí a estratégia de câmbio nossa. Pelo método gráfico, 100% gráfico, não precisa de informação privilegiada, nem de notícias e nada, nem ser expert em política monetária. Mas dá para a gente interpretar pela psicologia do mercado, sua direção e força, de 3 a 6 meses que vai fazer uma forte tendência de alta. Então a primeira onda já fez. E daí pode fazer a terceira. Mesmo que corrija, né, depois pode continuar a alta. Ou seja, mesmo se ele corrigir, né? Mesmo depois de subir aí, ele corrige a forte, pode dar um novo sinal de alta e continuar alta. E eu continuo posicionado no dólar se eu consigo detectar essa continuação, né? E essa correção, inclusive, pode ser bem menor, pode ser uma correçãozinha menor aqui, bombar a partir daqui, etc. E essa tendência de alta pode durar 3, 4 anos. Então, eu não consigo adivinhar que em 3, 4 anos o dólar americano vai ser superior ao euro. Mas o processo de ganhar dinheiro no mercado, seja com holding ou com trade, envolve você acompanhar, diagnosticar as probabilidades do mercado e tomar a medida certa, a medida operacional certa. E o nosso método, a nossa estratégia consegue acertar que por 3 anos vai acontecer uma alta e eu ficarei posicionado na Fiat mais forte. Porém, não é previsão, é acompanhamento, diagnóstico de probabilidade e a medida correta a ser tomada. É assim que se ganha dinheiro no mercado. Então, muita gente promove previsão. Previsão não vale nada, né? O que faz você ganhar dinheiro é exatamente isso, tá? Então, a estratégia de câmbio aí, para quem tem euro, trocar por dólar, só que assim, você tem que ter aí um estudo, entender, porque pode cancelar. Pode ser que daqui a 1 mês faça isso aqui, ó, e entre em tendência de baixa. Cancelou. A gente vai trocar o dólar por euro de novo. Então, a gente pode errar por alguns meses, até 1 ano, mas quando a gente acertar, a gente vai ficar numa tendência de alta que pode durar 3, 5, 7 anos. E vamos proteger o nosso patrimônio contra a inflação do país que nós estamos. Lembrando que câmbio depende do país que você está, né? Depende do país que você está. Por exemplo, você
tem dólar americano. O dólar americano é a moeda que está valorizando mais, está se recuperando e valorizando mais em relação a todas as outras moedas fiat. Mesmo no meu país tendo inflação, não tem sentido eu trocar dólar por nada, porque ele está em tendência, a moeda mais forte é a minha. Então o câmbio depende de onde você se encontra e do preço das coisas e com qual moeda você paga. Então, ó, o dólar, né, está subindo em relação ao euro. O áudio USD também está em desabamento, ou seja, o dólar australiano caindo em relação ao dólar americano. Isso aqui, né, a gente está aí com um padrão de falta de força. Primeiro que aqui a gente tem um pivô falso, né, fez um pivô de alta, mas falso porque o rompimento aqui foi do tipo falso. Então isso aqui equivale a um topo duplo 10 vezes mais forte, quando tem um pivô falhado desse aqui. E voltou aqui para a tendência de baixa, né, tem grande chance de romper esse fundo e continuar a seguir o mesmo caminho que o euro tende a seguir aí, de fazer uma grande tendência de baixa, ou seja, dólar americano bombando em relação por 6 meses ao dólar australiano. A libra britânica USD tem padrão parecido aqui com o áudio USD, né? Tá iniciando, aliás, tá diferente, tá pior ainda, tá melhor para cair, né? Tá em tendência de baixa. Se fizer um pullbackzinho aqui, pessoal, né, ela tende a desabar. E o dólar americano em relação ao NZD USD, que é outra moeda fiat muito forte, o dólar neozelandês, também está aqui com um padrão similar ao áudio USD. Pivô falhado, que equivale a um topo duplo 10 vezes mais forte. Está entrando em tendência de baixa aqui, já voltou 90% da onda de alta. Então essa onda de alta voltou 100% praticamente dela. Somado a esse padrão psicológico, que equivale a 10 vezes um topo duplo, que é o pivô falhado, não tem chance de romper esse fundo e iniciar uma forte tendência de baixa. Então toda a psicologia do mercado indica para todas as moedas, né, o USD CAD está bombando em relação ao dólar canadense. Bombando não. Em relação ao dólar canadense, ele está sem força para cair, mas está um pouco disputado, porque o dólar americano está, em relação ao dólar canadense, em tendência de baixa, porém sem força. Não está com tanta força assim, né? A força bem fraca, mas está em tendência de baixa. Então, o dólar canadense, né? Ou seja, se, por exemplo, o dólar canadense, se você é americano e existe o dólar canadense para você trocar, você poderia trocar seu patrimônio em dólares americanos por dólar canadense, visto que tem 60% de chance de continuar a queda, né? Tem 60% de chance, porque ainda está em tendência de baixa, embora esteja fraco. Pode ser que lateralize um tempo, mas pelo menos parte do patrimônio ele poderia se arriscar trocando seus dólares americanos por dólares canadenses para fazer um holding ali no câmbio, né, que pode durar muitos anos essa queda aí. Mas o dólar canadense é o melhorzinho em relação ao dólar americano. Todas as outras faladas aqui estão fracas em relação ao dólar americano, principalmente o eurodólar. E o áudio USD também, que está entrando ali num processo de avalanche também, igual o eurodólar. E pessoal, o ien japonês. Eu alertei que o ien japonês ele ia perder muito valor para o dólar. Ó, JPY USD. Aqui no nosso canal eu falei, né, que o ien japonês iria desabar, ia acontecer um colapso nele pior do que o eurodólar. Tá? Então, moedas fiats muito fortes estão caindo em relação ao dólar americano. Fazer o processo de câmbio é burocrático e demorado e inseguro. Deixar seu dinheiro no banco, em qualquer banco do mundo, é perigoso. Então você tem o token DAI, né, que é um token similar ao Bitcoin, do qual você, né, do qual você aí possui controle total sobre o seu patrimônio, e é um token que representa o dólar. É um token que representa o dólar, então ele tem o mesmo valor do que o dólar. Então você tem algo tokenizado, digitalizado, do qual tem uma chave privada igual ao Bitcoin, e funciona como um banco descentralizado igual ao Bitcoin. Então você pode partir para o DAI, porque é menos burocrático para você ter algo que equivale à mesma coisa que o dólar, né? E tem uma extrema liquidez, não igual ao Tether, mas tem uma extrema liquidez sim, o DAI, né? Só existe, e o DAI é uma stablecoin descentralizada. É, não vai investir em Tether não, porque o Tether não é descentralizado. Podem roubar o seu dinheiro,
A própria empresa pode bloquear seus endereços de Tether, tá? Então é isso, pessoal. Temos aqui, né, a situação do câmbio, o euro, então. O dólar americano, então, bem predominante aí em relação à maioria das moedas fiat. E daí a gente vai ter aí o BRL USD também está em tendência de baixa. Só que ele está menos pior do que o ien japonês, né? Aliás, tá não, perdão. Não tá não, porque ele já fez uma queda gigantesca, né? Já vem caindo torrencialmente, já vem fazendo uma avalanche há muito tempo. E o ien japonês, não. O ien japonês, ele, né, começou a tendência de baixa por tempo. Então, o real brasileiro está pior do que o ien japonês, né? Então, só analisando aqui o alvo, né, o próximo alvo aqui do ien japonês, de queda, de colapso aqui, é desse topo aqui, mais ou menos, a partir desse topo. Então, a gente tem aí mais uma onda até 0,0084, né, dólares, 0,008 dólares, 0,0084 ali, né, para o ien japonês cair, tá certo? Então vou ficar por aqui, pessoal. Quer aprender essas técnicas, quer saber como usar essas técnicas, faça o meu treinamento, faça o meu curso, entre em contato comigo, links na descrição, e o grupo Secreto de Sinais também, links na descrição. Obrigado, até mais.